Televidentes, saludos. Buon venuto in un'altra edizione interessante di Officina di Ombudsman. Ya acaba de quatro edições vai a roupa informação interessante de quem nos está, que conosco está assim e nos está reenan diário. E aí a trobe uma entrevista roupa interessante com o senhor Hebron Adopsi e nos ombudsman, senhor Kersley Consciencio. Querido televidente, no nome de ombudsman, bom menino ao programa informativo Ombudsman para Bo Derecho. E está aqui o programa número 5. Quando via a nossa comissão nos explicava que nós trabalhamos mais profundo em parte de explicação com o ombudsman a funcionar, quem está, o que está fazendo. Temos durante a área, quando a parte final nos explicava o caso não específico, e mira com o funcionamento do lugar, com a investigação, o que tem a recomendação, o que turna fazendo durante cada caso. Dentro do programa Jave, nós também toca um caso que cai bom de área onde temos Amtshalve. O caso mesmo se chama Amtshalve Onderzoek van de Ombudsman van Curaçao naar de rol van de minister van Verkeer en Vervoer en de ruimtelijke planning bij de introductie van het proefproject Community Mailboxes. Wat acorde? Wat acorde com a comissão com a investigação? Dat die mais sobre perguntas se hebben ons te drenten ding. E caso é, e naturalmente, junto com ons Ombudsman, Mr. Kersley Consciencio. Conta. Bom. Welcome back, Atrove. Thank you. Para nós continuar com a parte de informação, e abrir esta banda em caso mesmo. Em dia caso, não é seguro. Cala, basta atenção, no momento que ela começar, com o Ombudsman de estar, com a community mailbox, né? Dêem um reporte que nós temos, que nós lemos, que tem alguma área, e que trata de inleiding do reporte, e bevindingen, e oordeel, aanbevelingen e conclusão. Want de area aqui está bij ombudsman te explicar ons. Dan kom je bij inleiding. Bom, é investigação aqui. Então, é investigação que nós decidimos a iniciativa própria que nós vamos conduzir. E nós chegamos a decisão é a base de diferente desarrollo que estava tendo em comunidade. E pessoas que, de uma maneira ou outra, chamam nossa atenção riba e é projeto que o governo quer a introduzir, ou de caso que me digo visa C-Post International. É o qual que está importante para nós, está a decisão aqui, está a algo que vai impactar a vida de OPN, de todo o cidadão, porque naturalmente entrega de correio, de post, está um tópico que toca tudo o que está isso aqui. Nós surto recebemos de uma maneira ou outra post. E cambio, não necessariamente está mal, porém, se suceder de uma maneira responsável também. Então, agora que nós compreendemos que o ministro estava tendo a intenção para cambiar a maneira que o post está a entregar, nós estamos a ganhar que está no seu lugar, para nós investigar para ver se ela suceder de uma maneira correta, sim ou não. Nessa aí, eu vou que reclama com a comunidade tem que nota trazer postos para na casa, com a ONU tem um salibai, com a ONU tem de grande, que tudo isso aí, não está argumento, não? Sim, bom, é projeto, derriba um mês, me digo isso que tem, é investigação que nós fazemos, naturalmente, nós dona é ministro também, espaço para ter esse ponto adiante, e é o qual que o ministro indica a nós, estava a que um dos motivos principais de como que era cambiar a maneira que você entrega post na Corsol, na sombra, a maneira que agora, se atualmente, não está rendável. Significa que a companhia está aí para perder. E esse é um argumento que, tem a certo grado, nós podemos compreender também, porque é uma companhia de governo, que significa que é uma companhia de pueblo também. Então, nós estamos compreender que, de uma maneira ou outra, vamos garantir que e companhia não tem uma perda para poder garantir seu direito de existência. Com pisar essa pista, toch? Bom, é importante para ter em conta que diferentes aspectos. Tem gente atrás na companhia, então a companhia mestre está rendável para ainda não estar atrás, por manter o trabalho. Mas, de outra banda, tem regra internacional que indica
kuta duna gobierno responsabilidad di soro pa visa partimento di carta. Então, pode kuta ne kwento ku e dos componente na ngai anto ponderando em balança. Ora ku nos asi nos investigación, nos atene kwento ke sei tambe. Per motivi non come indicavo rati, dus pa sotto un compagnia di gobierno, di pueblo, e ti gente ta traina tambe. Dus nos atene kwento ku ne sicuro sicuro. Era bastante de base investigación. Sí. ¿Qué capaz era? Bueno, en primer lugar, lo cual nos ha citado, nos manda informar al gobierno que nos va a comenzar con la investigación. En el mismo momento, nos ha pedido al gobierno también para contestar alguna pregunta. Por ejemplo, ¿qué que el gobierno comprende el adres? La cosa es tan simple que es tan importante ahora que puede evaluar un caso. Digo bisa ku ora nosa duna gobierno e oportunidade pa ela duna su punto di vista e sei a tarda opi pa ela llega mas di lo qual ku nos mesta satisfecho pe pero ela vini si después anto den e informacion ku gobierno aduna nos ela gobierno purba explica of ministra purba explica di con na su opinion tabata necessario pa a comisa ke pro con el proyecto de community mailboxes. Ahora nos han carta, nos va a evaluar naturalmente el argumento del gobierno ministro de 13 adelante, para nos mes naturalmente, para sombra. Lógicamente, una investigación está tomando lugar, no por, y, teniendo en cuenta por algo, una investigación de iniciativa propia, pero tengo que garantizar que va a ser de una manera responsable. Mm-hmm. Entonces, ahora nos han el argumento del ministro de como me estaria introduzindo o projeto, não se vai evaluar, não se vai evaluar também a procedura que o governo acana para por aí chegar na introdução de community mailboxes e não se evaluar também a maneira que a introdução de você mês abai e também não se evaluar uma vez que o projeto awardo executar se o governo atende conta com a perspectiva de cidadão. Que está aí a posta na sua casa. Correto. Você lê e também se todo momento que está entrega de posta. Sim. É o qual que nós constatamos, agora nós fazemos a investigação e que nós damos ao governo a oportunidade de reaccionar para você, está que, fora de um início, o governo toma a decisão para introduzir um projeto que não está conforme a lei que está para existir naquele momento. Estava a ter diferentes pontos que você tem em conta com ele. Agora você pode de entrega de posto e nenhum de ponto não é no momento que o projeto, no momento que o ministro está dando sua aprovação do projeto, não a tem em conta com ele. Então, está onde é hecho não que não se constata, e em dois lugares não se constata que o ministro avisa que pessoa não que tem problema com a introdução de projeto, lo por entregar uma carta de objeção. Pero, lo qual que o governo não tem em conta com ele, agora que você toma uma decisão por escrito, e você está vista de decisão, se você não tem em conta com a decisão aqui, você por vai corte, a decisão é mesmo agora publicada. Por sombra, não tem uma maneira que o cidadão por aí saber que a decisão é aqui, se você não publicar. Esse é também um aspecto que nós constatamos que, na nossa opinião, não acaba de uma maneira correta, agora que está introduzindo o projeto de community mailboxes. Outro aspecto que nós constatamos que, por abaixo de mim também, está feito que, agora que introduzi o projeto, riba um término rápido artigo, a informar o cidadão o projeto também guardo introduzir. Que me de nossa investigação, para se me nota era, estava tá um ou duas semanas, estava tá tinha alguma sessão de informação, e de uma sessão aí, a informar o cidadão que o entrante é próximo duas semanas, para me ver assim, né? Lo e tenho que buscar seu post na community mailboxes. Você está muito cortico? Está muito cortico. Sombra, para começar, fora de começo, posto sempre aguardo entregar na casa de Turende. Se você quer esse cambio, não sei, você tem que cambiar o quadro legal para você fazer e você tem que fazer de uma maneira responsável, você tem que garantir que agora você tem uma decisão fora de começo,
está conforme a lei não vigente. Mas se, nesse caso aqui, a base de investigação que nós fazemos, nós concluímos que sim, não há todo lugar. Então, natural, agora que eu vou informar uma pessoa que aqui 12 semanas, eu tenho uma busca, um post, na community mailbox, que não necessariamente está cerca de Bocas, mas é a maneira que o projeto agora é executado também, está algo que nós sabemos que tem problema com ele. Eu tenho um community mailbox que está central, e está dependendo, na onde eu estou viva, quanto esforço eu tenho quase para chegar na community mailbox. Agora, nós não sabemos que ainda não mestra esse esforço, mas, na nosso parecer, você tem que ter em conta que o grupo não tem comunidade aqui que o porte mestre de uma atenção extra. Tem um caso aqui, talvez tem caso não, que a pessoa não se cruza, caia não, um roupa peligroso, diferente caia peligroso, para não chegar na uma community mailbox. Então, você tem que perguntar para mim se esse é algo que está responsável, e se está aceita o qual como que como ministro de VVRB. Porque esta ainda que está visto que tem um biapai, me tem um posto, tem um cara bem, né? Ainda grande, que está sussurro na casa, que não tem ainda para ajudar, né? Mas depois você cruza a caia na principal para chegar na mailbox. Sim, e está... Talvez não esteja necessário para ter em conta com ele, porque nós indicamos assim também no nosso reporte, em 2016, a ratificar um tratado que, tá, que tem de haver com pessoas com disabilidade, e até quando para interreino, Corso ainda mister, ratifiquei de maneira que está agora implementada, mas mostra-se, sim, em todo caso, que tinha intenção para ter mais consideração com pessoas que têm disabilidade. Então, tem um caso específico aqui de projeto, esse não há todo lugar. Para o que se trata, pessoas quizás de idade, depois que nós começamos com a inteira investigação, a acercar-nos um grupo de pessoas de idade, com a Biba de Santa Helena, então, na community mailbox está de Marchena. Marchena, correto. Então, para não sair do caminho que não viva, para não chegar até Marchena, é uma distância. Então, na nosso parecer, agora que você implementar um projeto assim, que tem assim tanto consequência para diferentes grupos de comunidade, você pode fazer outro. Nós indicamos no nosso reporte que você pode, por exemplo, dar uma mais inspraque para o grupo que não é, então, dar uma não. A oportunidade para entrar num ponto na adiante. Para que o grupo não possa representar a pessoa com disabilidade. Para que o grupo não possa representar ainda de idade. Por exemplo, eu tenho que entregar a posse de uma maneira que a tua gente tem o mesmo direito, que a tua tem o mesmo, não pode ter a mesma maneira na community mailboxes, sem distinção de se é botão de disabilidade, se ou não. Muito bem grande, se ou não. E daí é um projeto que me está convencido que o governo, o ministro, a purba de WAC, conta a maneira de mais responsável para ser. Onde é o ponto que o governo indicando não está que não introduziu um sistema de e-mail também para informar o cidadão via de e-mail que a posta chega. Então, é o ponto aí. Apesar que nós temos compreensão, nós remarcamos que estava a intenção está bom natural, mas não está tudo ainda de internet. Não. Eu digo para um trabalho meu se aceita realmente uma solução, se realmente está ajuda, agora que eu vou implementar um projeto assim, que tem assim tanto consequência para a gente. Maneira de fazer coisas. Me te convenci que não estava a ter uma mal intenção atrás disso, mas agora que não está a nossa investigação, não está tendo em conta que coisas não concreto, e nesse caso aqui, nós concluímos que o ministro, agora ele tomou uma decisão para implementar a community mailboxes, a decisão aí não estava a estar conforme a norma de bom governação. E nós vamos mais leu. Nós indicamos ao ministro também no nosso reporte que está no seu lugar,
para reevaluar el proceso. Tanto para tener evaluación, tener cuenta con el punto que nos conoce indica, por ejemplo, la perspectiva del ciudadano. Con safe edad, cómo te tiene cuenta con personas de edad, cómo te tiene cuenta con personas con cierta discapacidad. Entonces, me comprende que vos tengo que garantizar el derecho de existencia de la compañía. Eso es algo que nos está comprende, pero nos está así que decisionan así en el maestro sociedad de manera responsable. ¿Y qué pasa? Bueno, me tengo que indicar que ahora nos saca nuestro reporte para el ministro de VVRP. El ministro indicando nos que no ha recibido el reporte y que no lo contesta arriba de después que el consejo no ha pedido guardo de nada. Me tengo que consejo no ha consejo no ha profundo para sobre tiene que ver con la evaluación de un proyecto que el gobierno ha invertido en el y que me te quiere tomar consejo de experto por mí que voy a implementar el proyecto, pero me te cuesta que lamentablemente tengo ahora aquí, que está hoy luna después, nos no haya un contexto definitivo del ministro de VVRP. Pero entonces, ¿no? ¿No? Sí. Entonces, es un cosa que nos está todo haya lamentable, por sombra. Den el sistema que nos leen ante cada otro. El ministro tiene obligación para dar una reacción arriba un reporte de ombudsman. Si el ministro está de acuerdo con él, o el ministro no está de acuerdo con él, él tiene obligación para dar un contexto. Entonces, nos podemos comprender que el tiempo pide el consejo no es necesario, para sombra, que dar un contexto que está balanzado, un contexto que está el contenido está correcto. Pero no importa si es así, que esta tarda así tanto para poner un consejo, un contexto para dar un ombudsman. Entonces, por ahora, trata una investigación que no se comienza a hacer para sombra, no se constata que está en diferentes puntos que a Bayro Bess. Entonces, tengo ahora que no había una reacción arriba de nuestro reporte. Con consecuencia, la persona no se concluye que está guardo afectado por la decisión del ministro de VVRP, aquella de la misma situación. Y nos, naturalmente, nos podemos interrumpir el estudio del mandatario, entonces nos mismo tomamos una decisión que nos avisa, o sea, el proyecto que está para entrar en el AVE, entonces nos trae trucos back, si nos no por así, entonces el ombudsman no tiene para interrumpir el estudio del mandatario. El ombudsman tiene para evaluar decisionan que el mandatario está tomando así y evaluar la comportación del mandatario. Entonces, de una situación, de un país democrático, que también tiene un órgano democrático, que tiene un trabajo constitucionalmente anclado, lo espera que tiene suficiente respeto y que tiene suficiente comprensión para un trabajo que está guardado así de una manera independiente. Y ese nos no asintiele, tengo ahora aquí, de banda del ministerio. Tata merita un momento, o si vos asiento, conversar con e instancia mes de casa aquí post. Sa, de dificultad de caso que está, compañía de gobierno, oficialmente no te cae bol de nos competencia, no se lo por escuchar la compañía, okay. Namo, si no está para desear y la compañía lo está para tener su cooperación también, pero nos pone como meta para evaluar la comportación del ministro. O sea, el ministro está es un que está representando, la que nos dice, el accionista, el dueño de la compañía, que está el gobierno, está el ministro que está representando. Entonces, nos opta para sentar con el ministro. Y no se queda en contacto, en diferentes ocasiones, contra contraparar con la reacción. No se saca un reporte, en aquel momento también un contesta. Y contesta que no se haya y indicación que no se haya, que está que aparentemente nuestro reporte crea cierta consternación. Y que el ministro
tabata di opinión, pero si tabata su contesta, no su contesta definitivo, pero nada traendo, riba che, ku ombudsman no tabata ting e autoridad pa ahasi investigación. Kuta algo ku naturalmente nos no porta de acuerdo con eso. Basta riba kiko. Bom, é o qual que o ministro, of ministro, seu colaborador, informou-nos e anha aqui está que não tinha impressão que no momento que o ombudsman faz a investigação aqui, nos assenta riba stool de legislador, de wetgever. Que está algo que, bom, que tu, bom vontade que nos tem, nos não por compreender, mas agora, então, netamente para esse, para evitar que tenha qualquer diferença de opinião que o Renan não pode compreender outro, mas a coisa é simples, simples. Mitahanya, o ministro será cumprido com a lei da visa, dona um contesta, libera porte o ombudsman, se é que está de acordo com ele, se ou não, de maneira que nós também, no momento que nós saímos e contesta, por decidir que está e acionam com nossa turma de um caso assim. O grupo não que também, lá no tempo, que tinha assim tanto como chão, não tinha conta com a... Tu renda pai down, tu renda que da quieto? Bom, na certo momento, estava a ter basta atenção, estava a ter cidadão, não vai corte. E não há se uso de rapporto com o ombudsman saca, para não vai corte. Pero, e não vou mirar trobe a diferença entre ombudsman e um caso de corte, não? Então, sei que nós, não gostava de um débito. Pero o grupo na voral na começo estava ansioso para o aeroporto, ora o aeroporto sai, não estava ansioso para sair com o governo da visa. E como organização, está todo um tique delicado, nesse sentido, com base de investigação. Pero cada vez que o governo apontará que o governo faz com o resultado de boa investigação, no momento que eu quero dar uma cara, eu me contesto, já, não está guardando, não, não está pendendo, não, ainda não. E tem consequência para a pessoa que está acercada também, e por tem consequência até para a própria credibilidade. Você sempre me perguntava, é também chico, né? Sim. Você sempre me disse, bom, mas você acabou, vai começar a manchar bom mês, vai avisar, vai atender, vai mandar carta, vai bem, pero nada. Sim. Então, isso é algo que nós, como organização, que evitar a toda costa, para sombra, nós somos uma organização séria. A maneira mais indicada em programa anterior, nós não temos nenhum link com a política. Nós sabemos que nós estamos fazendo nosso trabalho de uma maneira responsável, imparcial. Importante tem o programa que está feito com botinho outro não conhece apresentar um queijo para o orgue bolso a base de informação a base de reclama a base de reação a dizer de há sua investigação em boa embardando que o público está pisa tinha validez que tinha não correto então ele tem um rol importante para o meio de comunicação natural para sombra o pedi é reclama não como está atender o qual é botar mira com o bíblia em comunidade o meio de comunicação botar atender para sombra não é não bem se acabou. No momento que nós começamos a investigação, então, não é não bem nesse caso. Nós temos uma decisão base de investigação, a base de informação que você está mira, isso é natural. Você parte da comunidade também. Então, você sabe que você está viva, então, a base de recursos que você tem, você tem uma decisão para poder começar a investigação. Ok. Danke, Berato. Um prazer. E aqui o programa de noite. Danke, naturalmente, por sua sintonia. Não tem mais caso. No seguinte programa, nós apresentamos outro caso. Vou compreender o que é trabalho de ombudsman. Corda arriba no nosso adresso, direção de correio, manda uma pergunta, não estou contestando. Até um outro ocasião. Danke per atenção. Televidente, danke per sua sintonia. Corda, sempre vou por tu contacto conosco, no nosso número de telefone 461-0303, via de nosso website, ou também vou passar personal para qualquer pergunta ou para um queijo. Aqui na nossa adresse, Scharloweg 41. Ombudsman para poder direito.